Olha a André. Vê? Viste? Olha mais, olha mais. Olha mais. Vamos ser bombardeados com o bloco. Olha lá. Acho que já está bom, não está? Já tem, 23. Eu acho que está bom, sim. Ai, mas que é só esta medida aqui. Não. Esta. Sim, sim. Diga esta profundidade daqui aqui. O que vai dar aqui? O trilho vai andar aqui em cima. Pois, o trilho. E quanto é que tem isto? Largura? Sim. Ah, mas eu não. Ainda não, ainda não está nessa. Não está no. Eu vou pôr aqui no 25. Ah, pronto, mas está a falar desta altura, não é? Sim, da altura. Quanto é que já tem? Já tem a quase 2,5. Olha, por que o cubo não vem para aqui? 23? Por que o cubo não vem para aqui? Diz, Bruno. Tem 23. Está bom ou queres tirar mais? Acho que está bom. Já meteu mais para um lado. É, já, está bom. Deixa assim. Deixa assim. Não vou tirar mais um. O quê? 25. Pronto, é isso. E aqui tem 55. 55? Tá bom. Mas ainda tem aqui uma birrinha. Ainda vai ser. Tá bom. 55 assim e 25. 25. É isso. Só se tem aqui mais um bocadinho. Só se tem mais um bocadinho. Que dizes? Ora, anda a ver daqui. Tínhamos para a linha aqui na viva ou é boleada? André, olha o uau, esse uau, uau, não faz mal. Eu só quero brincadeira. Como é que ele se chama? Não é o nome do dono. Sai, André, pode ter. Vamos já. Agora eu posso ter vindo. Correio, assim. Não vou tirar mais. Hã? Não vou tirar mais. Não vai? Quero assim. Tá bom. Você parece um cowboy. Olha o vinho. Olha a senhora aqui. Sim, né? Agora eu vou. Não vai ter que me lembrar? Hã? Está com medo, calma. Não faz mal, André. Me achei. É isso.